A Velhinha, conto de Melissa Mecenas Oshiro. Janina estava sentada em seu sofá. Os passarinhos cantavam bronzeados pelo sol que se injetava em um lindo leque na sala de estar. Mas um burburinho do interior da casa brigava com a harmonia da natureza. Você é louca? O quê? Você é idiota? O que foi que eu te falei? Janina tentou acompanhar a briga e desistiu, porque ouviu o Bem-TV e ele raramente dava sua graça por ali. E não seria preciso tanto esforço para entendê-lo e se sentir alegre. Já compreender uma briga era passar um tempo enorme para acabar se sentindo desolada. Mas então algo passou por ela feito um raio e quase gelou seu coração. Era Herberto, neto. Uma lágrima escorreu-lhe do alto do rosto e sumiu na sala gelada. Filho, espere. Preciso falar com você. O que é, mamãe? O que pode ser tão importante agora? Janina ficou ali com o relógio digital passando de minuto a minuto, apenas fazendo seu trabalho. E então viu Herberto furioso gritando. Hoje é meu casamento. Eu não acredito que vão me pedir para dizer qual dos dois está certo mais uma vez. Mas o seu pai? A sua mãe, meu filho. Então Janina se levantou e seguiu Herberto. Ele estava tão elegante em seu terno branco. Ele tinha os cabelos levemente ondulados como do seu avô. Um sorriso grande e os olhos cheios de vida. Quando ele ligou o carro, ele não queria pegar por causa do frio. Então o rapaz protestou. Se não tivéssemos gastado tanto nesta festa, poderia ter trocado de carro. Mas que droga! Janina sentiu um vento frio e pensou. Deve ser um carro a álcool, como tinha o seu avô. Lembro-me bem porque ele me repetiu a vida toda. Se não fossem os gastos com o casamento, poderíamos ter um carro melhor. Se não fossem os gastos com as crianças, poderíamos ter trocado de carro. Depois de 5 minutos, o carro pegou. Tempo suficiente para acabar com a manhã de alguém. Ou com o casamento. Ah, que bom. A minha noiva está me esperando. Puxa, não acredito que estou indo à igreja para me casar. Hoje é o meu casamento, vó. E eu a amo. Sempre amei. O dia parecia ter se enfeitado mais para o casamento de Herberto e Eliana. O sol se punha nas planícies que se colocavam entre o noivo e a igreja, dourando a grama e florescendo em diversas cores os altos das árvores, como não se via em meses de inverno. Até o vento poupara-os para que ninguém se aninhasse em locais fechados, mas dividisse com todos a alegria de um casamento por um bom motivo. Durante o trajeto, Janina percebeu que alguma música estava tocando e o rosto de Herberto mudara. Então, o pneu estourou. Eu não acredito. Deve ser algum sinal para que eu não me case. Sabe quem me ligou, vovó? Mira. Eu não acredito que a deixei para me casar com Eliana. Nós íamos financiar um carro e um apartamento novo juntos. Ela não ia querer um vestido de noiva tão caro e nem todos aqueles móveis. Fiz um mau negócio, não fiz? E agora estou todo sujo. Herberto entrou no carro e acelerou. Janina ouviu o vento forte e sentiu-o também no rosto. Infelizmente, parece que as flores existiam no alto das árvores e o sol, mais e mais, dourava à volta deles. Enfim, chegaram à igreja. Herberto virou-se para ela, todo sujo, e disse: Vovó, me desculpa, eu sou mesmo um estúpido. Sente falta do vovô? Muito. Eu também sentiria muita falta de Eliana se a perdesse. Vai sentir sim, meu filho. Ela é tudo que sempre quis, quer dizer, nem tudo, mas eu a amo, por isso estou aqui, mesmo sujo. Espero que ela não fique brava, porque tenho bons motivos. Janina saiu do carro com a ajuda de seu querido neto e viu, despontando na escadaria da igreja, Eliana com um lindo vestido longo azul. Janina sorriu.
O que ela está fazendo na igreja antes de mim? Herberto ajudou sua avó a entrar na igreja e foi falar com sua noiva. Depois caminhou até o altar com lágrimas nos olhos e Eliana sentou-se ao lado de Janina, entre os convidados. Ele não está lindo? Eliana dizia cochichado para Janina, olhando para Herberto no altar da igreja, enquanto a noiva, Mira, entrava. Fim.